E chegou a hora, sabe de quê? De falar sobre os principais fatos policiais das últimas 24 horas. Então solta a vinheta! Polícia nas ruas. Oferecimento. Plano de proteção duas rodas. Ele já está aqui ao meu lado. Bom dia, Cabamintas. Bom dia, Priscila. Muito trabalho. Tem um material aí exclusivo nosso. Foi uma operação. Ontem, no bairro Coroa do Meio, nós estávamos transitando por lá, quando um cidadão que tinha viajado, deixado sua casa só naquele dia, teve sua casa arrombada. Detalhe, os elementos que arrombaram a casa dele, dois menores e um maior, vizinhos dele. Mas aí nós descobrimos e saímos fazendo a catação, casa por casa, do material e dos elementos. Tudo com exclusividade aqui para o Balanço Geral e você vai acompanhar agora. Vamos para as ruas. Conhecendo eles nada. Eles arrombaram a porta. Lá, em casa? Sim. Levantaram a grade, pegaram o DVR, até o DVR que tá gravando as câmeras. Não sei como é que soube que eu tava viajando, porque eu viajei na terça. Aí quando fui na quarta, deixa eu ver. Da quarta-feira já começaram a estudar. Subir, tá entendendo? Aí disse que chegava assim no portão, ele com o menor, e aí começaram aquela questão, né? E veio com era o movimento. Jogaram pedra na porta, pá, pá, pra ver se alguém saía, se tinha algum desembolso, que tivesse alguém em casa, né? Aí depois eles, na sexta-feira, entraram, começou, disse que por volta de meia-noite e pouca. Fizeram muito barulho, disse que acionaram a polícia, mas a polícia passou duas, três vezes lá, na parte dele, não viu o movimento, que ele tava pulou, não tava. Aí começou, ferramenta, material. Lá é bem, você vai olhar de fora, assim, o caso é bizinho, nem coisa, mas eu gosto de minhas coisas, compro teclado, compro contrabaixo. Onde é? Aqui pertinho, ó. Aí vou batalhando pra ter minhas coisas, né? Principalmente ferramental, instrumento, que eu gosto de música. Não tô ganhando dinheiro com música, mas eu gosto de ter meu instrumento bom. Diz os meninos que ele entrou dentro. Ali pra poder entortar aquela grade, teve que ter força. Não foi só... Entendeu? Tinha um cadeado, hein? Tinha um cadeado em cima no furo. E embaixo tinha uma corrente atracando. Eles fizeram força, né? Alguma alavanca, alguma coisa desse tipo. Como foi que eles transportaram o material? Olha, disse que transportaram, botaram na casa do menor, que é bem próximo. Vai conversar comigo? Tá, eu sobre cheguei esse negócio agora, aí. Tá. Não. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? Boa tarde. A senhora é a mãe dele? É. Sou. O nome é Matheus, né? É. Sou eu mesmo. Matheus, você sabe por que a gente tá aqui, não sabe? Sei, já sabe porque a Rafael tá ali, para conversar sobre já, isso. Já, vai passar o material do rapaz. O material? Sim. Não tem nenhum material não, o material é tudo na casa de Matheus, não foi nem eu que entrei, foi ele que entrou. Aí ele chegou e me disse que tinha uma TV pra vender. Aí do nada o neguinho do leite, você sabe quem é neguinho do leite? Não, chegou atrás de mim. Matheus sabe quem tem uma TV ou celular pra vender não? Rapaz, sei quem que tem. Aí eu chamei pra vender a TV, Leitinho. Eu passei até por lá agora pra perguntar se tem uma Leitinho. Leitinho, rapaz, os caras estão atrás de você, é melhor você conversar. Rapaz, eu tô atrás de mim já tem tempo já. Desde ontem que eu tô atrás de você. E uma coisa, você tava com os meninos na hora que eles pegaram o material? Não, tava não. Só tô com a bicicleta dele, que eu peguei emprestado com ele. Do menor? Do... Por que não leva ele lá? É, vamos dar uma chegada lá. Entendeu? Né? Mas, às vezes o povo diz assim, não tem mãe, mas tem, conselho a gente dá. Você me conhece, tem, conselho a gente dá. Rapaz, olha com quem você anda. Como não anda com fulano, Matheus. Esse aí é Matheus. É. Mas diz ele, que eu não sei, como é que ele diz ele que mas é o Matheus. Mas Matheus já teve filho, né? Quem? Meu filho? Não. Nunca? Não. Oi. Aí, como eu disse, vá procurar, chame Didi. Você se mudou de lá, não foi? Não, eu tava trabalhando, tava viajando a trabalho. Eu preciso trabalhar porque eu tenho um bebê para manter, como a senhora também precisa. Claro, eu não preciso. Sim. Não, meu filho, se tiver errado, aí, todo mundo tem que pagar, né? Porque é meu filho, não. Fiz. Senta aí do ladinho do colega. Vou pegar.
Venho já para você, para ocupar. Olha, a lição que a gente fica é o quê? Cuidado quando o senhor e a senhora forem viajar, forem sair de casa, deixar o imóvel fechado, porque tem gente, olha, só de butuca fiscalizando, não é isso, Cabamita? Exatamente. Eles moravam ali próximo, sabiam que a casa estava vazia e aí resolveram fazer a limpa. Levaram tudo, instrumentos musicais, aparelho de televisão, várias outras coisas que não apareceram ali na reportagem, mas a gente conseguiu dar a botada certeirinha. Vi muitas mães chorando. Dos três ali, todas as mães compareceram à delegacia, choraram bastante. A gente sabe, uma delas chegou a conversar comigo e disse: nós não temos culpa, Cabamita. Mas olha, eu perguntei a ela: a senhora está seguindo a viatura até a delegacia, mas seguia seu filho quando ele saía sem saber com quem? Né? Existe um momento que o pai perde o controle. E é aí que ele tem que saber, existe aquela linha que separa o filho dele do bandido que começa a ir para a rua. E fica aí o alerta, fica aí o alerta. Olha, vizinhos praticamente, né? Vizinhos, e aconteceu tudo isso. Agora eu quero falar de números aqui na Câmara 1, porque a SSP apresentou ontem pela manhã os índices de ocorrência de janeiro a março deste ano. Justamente o bairro Santa Maria, não é novidade, é considerado mais violento da capital. E o município que lidera o ranking da criminalidade é Itabaiana, minha querida Itabaiana, infelizmente, acompanhe na tela. O levantamento foi apresentado pela cúpula da SSP e o comandante da Polícia Militar de Sergipe. Embora ainda seja alto, os homicídios reduziram em 7% se comparado com o mesmo período do ano passado, quando foram registradas 345 mortes contra 322. Os crimes acontecem. Os problemas existem, mas a Polícia Militar, a Polícia Civil, a Secretaria da Segurança Pública está trabalhando. E nós temos números para mostrar. Na capital e região metropolitana, o bairro Santa Maria aparece como o mais violento. Somente de janeiro a março ocorreram 14 assassinatos. O bairro Santos Dumont também integra a lista da violência, com 8 assassinatos. Ou é uma cobrança a quem está devendo por droga, ou é alguém envolvido, ou alguém cometendo delito para procurar consumir, para financiar o seu vício, mas é um câncer, infelizmente, da sociedade e é preciso uma ação de todos. A sociedade toda é vítima disso, dessa questão das drogas. Entre as estatísticas está o caso de dois irmãos que moravam no bairro Santa Maria. Eles eram carroceiros e tinham saído para pegar frutas na semana passada, mas foram assassinados e enterrados em uma cova rasa em um sítio. Os corpos foram localizados nesse fim de semana e a família está revoltada. Quero ver agora que a justiça de Sergipe trabalha em cima desse caso, porque ninguém é cachorro não, ninguém é bicho não, para andar sendo matado desse estilo, que tão estilo que foi meus irmãos. O levantamento mostrou também que no interior do estado, o município de Itabaiana lidera o número de homicídios. De janeiro até agora, já são 34 mortes. A cidade de Tobias Barreto aparece em segundo lugar no ranking da violência, com 13 assassinatos. Seguido de Lagarto, com 12 mortes, Areia Branca, com 8 homicídios, e Ribeirópolis, Estância e Capela, com 5, além dos municípios de Propiá, Poço Verde e Nossa Senhora das Dores, com 4 assassinatos. Os locais mais violentos estão recebendo reforços de equipes definitivas. Não apenas um trabalho paliativo para tentar diminuir um número, mas um trabalho permanente para garantir segurança à comunidade. No caso de Itabaiana, nós temos um reforço para a questão da divisão de homicídios de Itabaiana, do pessoal que está sendo nomeado na nova leva do concurso público. Um grande foco será a distribuição para a área da regional de Itabaiana. Olha, realmente a violência está demais. Houve aumento também na violência contra a mulher. E nós mostramos todos os dias casos que remetem
a essa questão da insegurança. É uma preocupação grande do Balanço Geral e por isso nós vamos conversar agora com o comandante do policiamento da capital. Vamos fazer a conexão com ele, o repórter Aélio Argolho. Eu já convido aqui o Cabo Amintas para acompanhar ao vivo. Aélio, é com você. Bom dia. Bom dia, Priscila, amigos do Balanço Geral. Realmente a violência, apesar de que esse ano houve uma redução nos três primeiros meses do ano de 7% no número de homicídios. É um número que agrada a população sergipana, aracajuana, porque vinha crescendo a cada período, mas as drogas, por sua vez, estão crescendo. Aqui ao meu lado, o comandante, o tenente-coronel Vivaldi. Bom dia, Balanço Geral ao vivo. Bom dia Priscila, bom dia aos ouvintes. É verdade, ontem nós apresentamos os números das taxas de crimes violentos letais intencionais, que são os homicídios, e os crimes contra o patrimônio, que são os roubos e os furtos. E nós apresentamos os dados que, como você já colocou, diminuíram em 7% a taxa de homicídios, e também houve uma diminuição de mais de quase 4% no número de roubos, não é? São números positivos, não é? Demonstrando o trabalho que a Secretaria de Segurança Pública e que a Polícia Militar e a Polícia Civil vem realizando, e a gente espera que nos próximos 3 meses a gente consiga diminuir mais ainda esses números. Agora, os bandidos, eles renovam as táticas. Há uma tática nova de impedir que o dono trave as portas do carro. Como é que a polícia está tratando isso? Olha, infelizmente, algumas ferramentas sempre novas aparecem para facilitar aí a criminalidade. Mas a polícia, ela vem trabalhando de maneira estratégica, de maneira intensiva, no trabalho proativo, através de abordagens, tem surtido efeitos, não é? Essas ações, elas acontecem, mas os números demonstram que o trabalho da polícia, da segurança pública, está sendo positivo, não é? E diminuindo aí, nesses 3 meses, de maneira descendente, os números dessas taxas de roubos aí a veículos, crimes contra o patrimônio e homicídios. Agressões contra a mulher cresce também? Tem recebido muita ocorrência nesse sentido? Nós temos uma legislação que apertou, não é, esse tipo de a situação contra aqueles agressores, a lei Maria da Penha. Então, o encaminhamento dessas pessoas às prisões, não é, até as condenações dele, tem aumentado. E a gente pede que as pessoas, as mulheres principalmente, elas denunciem, elas não fiquem no anonimato, que só assim é uma arma importante para o próprio benefício delas. A polícia recebe muito trote? Olha, ainda é um grande problema, né? O CIOSP, ele atende um número enorme de chamadas por dia, não é? E esses trotes, eles não têm aumentado de maneira muito maior como havia no passado, mas infelizmente ele ainda existe, não é? E as pessoas têm que se conscientizar que quando eles acionam o 190, ele está acionando uma viatura que está deixando de atender uma outra ocorrência importante para atender uma suposta ocorrência, atrapalhando aí o trabalho da polícia. Redução dos homicídios, aumento das drogas. Tem alguma explicação para isso? Olha, são crimes diferentes, né? O consumo de drogas, o tráfico de drogas, infelizmente, ele é uma situação que vem sendo realidade não só aqui no estado de Sergipe, mas no país como um todo, né? O homicídio ele é uma consequência também de ações de marginais que usuários de drogas que praticam esses crimes para se manter, né, cometendo esse tipo de crime. A diminuição do número de homicídios, principalmente aqui no nosso estado, ela se dá através das ações que vêm sendo feitas pela Secretaria de Segurança Pública, não é? A gente tem intensificado esse trabalho na capital e no interior, e os números têm diminuído, e a gente espera que nos próximo trimestre a gente também apresente à população números menores ainda. Essa apreensão de drogas é recorde, supera o ano passado, como é que é? Olha, é um número bastante expressivo, né? Nós aumentamos mais ainda a quantidade de apreensões desse tipo de crime, né? As conduções às delegacias, né? Cabendo aí à Polícia Civil
a instauração de inquéritos. Infelizmente, a gente ainda conta com uma reincidência muito grande de pessoas que retornam depois de serem presas para as ruas e continuam a cometer esse tipo de crime. Tá, ok, muito obrigado pelas informações. E o bairro mais preocupante ainda, Priscila, continua sendo o Santa Maria. E a tática dos traficantes é usar menores para servirem de aviões, aqueles que entregam as drogas, porque quando eles são presos, a lei os protege. Aélio Argolo para o Balanço Geral. Obrigada, Hélio. É verdade. E essa questão das drogas é preocupante. A gente vê um número grande de apreensões porque tem muita droga circulando. O comandante foi sábio quando disse. Está morrendo muita gente realmente, Sergipe. Homicídios não tem como a gente dizer que não está acontecendo. Agora, as mortes, muitas delas, são ligadas, a sua grande maioria massacrante é ligada ao tráfico de drogas. São entre eles. Isso a gente tem percebido quem está na rua, né? Pessoas de bem têm morrido bem menos aqui em Sergipe. Graças a Deus. Eles fiquem se degladiando aí, né? Para poder resolver a cocó deles, a questão aí das acertos de contas, não é isso, Cabamintos? Mas que deixa a população de bem em paz. É o que a gente espera. Muito obrigada, Cabamintos. Obrigado a você. Tem operação daqui a pouquinho, sem né? Sem dúvida. É só o tempo de bater aquele cuscuz com ovo. Ah, eu desculpa, não tá não. De regime. Você já viu esqueci. Que... Ele, na verdade, mudando, né? Comprou uma camisa folgada, extra G, para parecer que está mais magro. Por favor, me poupe, Cabamintos, me poupe, que eu como é comida. Ah, eu estou bem magrinho agora. Olha, muito obrigada. Obrigado a você, e até Priscila, amanhã, até hein? Até amanhã.